Olá, meus amores, entrando no mar do programa. Esse programa que é feito com muito amor e carinho, especialmente para vocês aí de casa. E como sempre, o programa está imperdível. Vocês vão conferir como foi o lançamento, o pré-lançamento da TV Expoingá 2024, que aconteceu aqui na nossa emissora. Tem também Fashion Up com o nosso amado Joe Ávila. Eu Nunca com a minha querida amiga Elane Leão. Tem Momento Empresarial com Carla Demetrio. E também eu bati um papo muito bacana com a doutora Tamara Vanzella. Ela que é médica, dermatologista, especialista em tratamentos capilares. Ou seja, só tá começando e tem muita coisa bacana, né? Eu já quero abrir o programa compartilhando com vocês aí de casa o sucesso que foi o lançamento, o pré-lançamento da TV Expoingá 2024 que aconteceu aqui na nossa emissora. Vamos conferir juntos? Olá, meus amores, eu tô aqui no nosso estacionamento da emissora TV Maringá Band, onde está acontecendo um evento incrível, a nova programação a partir de maio aqui da nossa emissora. Tem o lançamento do programa do Beija-Flor o Brasil, gente, e também o lançamento oficial da TV Expoingá 2024. E o evento está acontecendo aqui, com grandes parceiros, reunir um time incrível. E a partir de agora, vocês aí de casa vão conferir tudo o que aconteceu nessa noite mágica. Vem comigo que só está começando. E agora, estou aqui ao lado da presidente da Sociedade Rural de Maringá, Marira Cândida, ela que é responsável para trazer a Maringá e toda a região esse entretenimento, essa feira incrível que é a Expoingá. Marira Cândida, seja bem-vinda ao nosso programa UP e parabéns por proporcionar a todo o público um momento de lazer, de diversão, entretenimento e também muitos negócios para Maringá. Má, é um prazer enorme estar com você. Você que é uma pessoa tão querida e que está sempre prestigiando a gente ao longo de tantos anos, né? Para a gente é um momento especial. A gente vai fazer a entrega de mais uma Expoingá e esse ano fazendo 50 edições, né? Então, para a gente é muito gratificante e procuramos entregar sempre o melhor dentro daquilo que é possível. E vocês podem ter certeza que vai ser entregue. Ainda mais do que vocês já conhecem, porque, gente, quando eu vi a programação, que a Marília Clésia é uma pessoa da qual eu tenho muito respeito, carinho e admiração, e gosto muito. Sabe, a gente é amigos, a vida dela é muito corrida, a minha também, a gente não tem muito tempo, porque a gente está sempre muito ocupado, mas quando a gente tem a oportunidade de estar junto e compartilhar as novidades, igual, estarei presente nas 11 dias da feira, hoje ela está presente aqui no nosso evento da TV, prestigiando também, e quando eu recebi a programação dos shows, eu vi as empresas parceiras, todo o cronograma interno e das ações. Porque além dos shows, que está incrível, que a gente vai falar também sobre isso daqui a pouquinho, tem também muita ação envolvida no parte da solidariedade, nos eventos internos, o café da manhã, o dia da doação de alimentos, né, Marília? A Expoingá, a gente procura trazer todos os segmentos para dentro do evento, então a gente tem lá muito entretenimento, né? O nosso principal parceiro é a Brahma, né? E a equipe de Vert, que faz a operação, dizia para a gente esse final de semana que nós temos a melhor programação de shows do Brasil em feiras agropecuárias que eles acompanham. Realmente é uma grade pesada, a gente formatou de uma maneira em que a gente pudesse aproveitar esse momento de comemoração de 50 anos, mas junto com isso a gente tem muita gastronomia, a feira ela se constitui naquela oportunidade das pessoas comerem algo que é muito típico da feira. A gente tem excelentes restaurantes que vão estar conosco, mas você tem aquela gastronomia básica e típica que é de uma feira. Temos uma programação técnica muito vasta, porque a gente tem dentro da pecuária boi, cavalo, bovinos, né?
muitas atrações que, para quem trabalha com produção animal, tem tudo lá. Muitas máquinas, implementos agrícolas, empresas ligadas à produção de grãos, né? As máquinas, implementos agrícolas, caminhonetes, né? A gente tem quase todas as revendas e a indústria e comércio. Então, é uma feira que reúne todo mundo. E esse ano, de maneira muito especial, a gente está dando um upgrade no nosso agromuseu, que é o Museu da Agricultura e Pecuária, né? Então a gente está consolidando algumas exposições, claro que começando contando a história da Expo Ingá ao longo desses 50 anos, mas também a Sociedade Rural, que em julho faz 45 anos. A gente tem o MUDE, que é o Museu da UEM, também que está conosco. Então a gente tem muitos atrativos. É, só vai descobrir se você for na Expo Ingá, que daí você andando naquele parque, você tem muitas atrações e de todas as formas. Um parque de diversão que lindo, eu ia né? Falar. Isso que eu ia comentar agora. É atrações para todas as idades, eventos, entretenimento, diversão, gastronomia, desde a alta gastronomia até a gastronomia típica popular da feira, que eu confesso que eu amo. Eu amo aquele hot dog que a gente coloca um monte de coisa. Uma cocadinha, né? Uma cocadinha, aquela batatinha crocante. Uma maçã do amor. E assim, é tão legal, porque eu espero. Começo mais Expo Ingá e quando termina já fico ansioso pela próxima. Ansioso por pensar no nosso stand, num espaço para receber as pessoas e num espaço para estar ali dentro, para matar a saudade, porque eu amo estar lá dentro, eu amo poder fazer parte e poder acompanhar toda a montagem dos stands e estar ali. Encontro a Marília Clésia correndo para um lado, correndo para o outro, a gente sempre correndo ali, tentando, e ela ali. Sim, agora só pra gente finalizar, meu amor. Como que você dorme? Que horas que você dorme e como você consegue? Porque ela é uma responsabilidade, é muita coisa. Olha, a gente entra naquela fase, agora é a reta final, para que tudo seja finalizado, para a gente poder abrir os portões e receber o grande público. Eu normalmente não durmo tão bem, eu sou uma pessoa que durmo pouco. Eu tenho estado tão cansada, porque há mais de 2 meses que a gente trabalha de segunda a segunda, e sempre de muito cedo até muito tarde, mas a gente faz tudo com muito amor, então a gente tem o envolvimento da diretoria, das pessoas que ajudam a gente a fazer aquilo lá. E eu queria, Mar, deixar registrado o seguinte, vocês estarão lá, a presença com o stand, existe uma equipe aqui gigante, né, que está junto com a gente. E você é uma pessoa muito especial, que está sempre prestigiando. Então eu queria agradecer a você e toda a equipe, porque comunicar a feira cabe a gente, né? Nós temos um compromisso de fazer e comunicar. Mas esse momento hoje de vocês estarem fazendo um pré-lançamento do que será, né, a participação da empresa lá e de todo esse grupo que está aqui, para a gente é muito gratificante. Eu sempre digo que parceiros é aqueles que vão na mesma direção. E aí vocês são parceiros de coração. Então, obrigada, muita gratidão, viu? Eu que agradeço. Obrigado por sempre me receber, por sempre aceitar, topar as minhas ideias. Eu falo uma coisa, gente. A agenda da Marília Clésia, o dia a dia, e é muita responsabilidade, muita coisa. Então, assim como a gente, infelizmente, a gente não consegue atender todo mundo, a gente não consegue poder fazer tudo. Mas o que a gente pode, a gente faz com amor e com coração. Então, estar fazendo esse evento hoje aqui na nossa emissora e ter a sua presença nesse evento, que é o pré-lançamento da TV Expo Ingá, e a de vocês é de casa mil, tudo caracterizado. Bem o estilo Expo Ingá mesmo, eu quis externo, eu quis mostrar essa questão do carro, do espaço, porque é isso, mas com muito mais marcas e espaços maiores, gastronomia, vocês vão encontrar nessa grande feira, na Expo Ingá 2024, comandada por essa mulher maravilhosa, no qual eu tenho muito carinho, amor, admiração e respeito. Muito obrigado. Obrigada. Estou aqui
ao lado do Pingu. Ele que é da LG Produções, responsável pelos shows da Expo Ingá. Esse meu querido amigo vai falar pra gente um pouquinho da toda a programação. Eu já quero começar agradecendo a sua presença aqui no nosso evento e também dizer parabéns, porque a programação de shows, Pingu, tá incrível, meu. É um show melhor que uma atração, um show melhor que o outro, ou seja, é uma sequência de entretenimento e com os melhores que estão estourados no momento, né, meu querido? É, boa noite, né, Márcio? A 50ª Expo Ingá, eu acho que vai ser a melhor de todas, né? A gente tá preparando com muito carinho, tem uma sequência aí maravilhosa de shows, quem tem certeza disso? Não, quando eu recebi a programação, Pinguim, eu falei, meu Deus, eu vou todo dia. Eu também. Então, eu falei assim, eu que lute para no outro dia estar lá. Porque nós vamos estar com um stand incrível, a LG Produções, o Pinguim, a Josi, tem também a Estúdio Mormais, são grandes parceiros, pessoal meu, do Mar, e também aqui do programa Up, com o nosso stand, com uma programação especial na TV Expo Ingá. Nós vamos estar ali entrevistando os artistas, tá presente. E estamos aqui pensando em umas novidades para poder presentear os nossos telespectadores. Já imaginou? Você, o camarim, o seu artista preferido. Mas calma, a gente está arquitetando esse projeto. E se tudo sair como a gente está pensando, vocês vão ser o primeiro a saber. E Pinguim, parabéns. Eu vejo, gente, ele é meu amigo. O tanto que ele viaja, que ele trabalha. Hoje era para ele estar em Portugal, nem para estar aqui acompanhando um show. Ou seja, obrigado e parabéns por comandar essa empresa e proporcionar para as pessoas alegria, entretenimento, diversão. Em momentos especiais. Deus te abençoe. Eu que agradeço, muito feliz assim, de poder tá trabalhando e trazendo esse momento. E muito obrigado pelo carinho que você tem com a gente, todo esse amor, esse profissionalismo. A gente vai fazer uma Expo Ingá maravilhosa e isso não... vamos estar juntos sempre. E isso eu não tenho dúvida, e juntos com certeza. Mas Pinguim, só pra gente finalizar aqui, gente, a Expo Ingá nem começou, eu já estou recebendo um monte de mensagem. É convite, é brinquedo, é isso. E uma coisa eu já deixei claro, gente, eu não sou dono da feira, eu não sou dono dos brinquedos, eu não tenho acesso aos artistas. Como que é para você, que está à frente ali dessa empresa, que tem esse relacionamento com os empresários, com os artistas? Porque assim, eu imagino que se eu que estou longe de tudo isso, mas estou envolvido, você que está à frente, as pessoas pedindo, e fica uma coisa até que desagradável às vezes, né, Pinguim? Fica assim, mas a gente acostumou, mas e é o que a gente gosta de fazer. Essa parte do camarim é a pior coisa que tem pra mim numa feira, né? Que daí é todo mundo querendo ver o artista, dar um abraço nele, mas a gente tem limitação. Quem a gente pode atender, a gente atende, né? Só que é estipulado uma quantidade, a gente tem que respeitar isso. Então, na Expo Ingá é fácil pra mim, que daí eu jogo a culpa pra frente também. Eu falo, a culpa é da Expo Ingá, é deles, o camarim é deles. Eu só tô aqui pra ajudar na produção e é um alívio até pra mim. Você consegue pra gente ter essa parte? Ou seja, é você fazer com amor o que proporciona amor e alegria na vida das pessoas. Você falou tudo. Obrigado, meu querido. Obrigado, eu que agradeço todo esse carinho que você tem pela gente, essa amizade, e vamos levar pra vida isso. Com toda certeza. Obrigado, tá? Casa já conhece aqui da TV e vocês também aqui do programa Up, sabe o quanto eu amo essa pessoa e eu amo estar junto com ela. Gil Rocha, meu amor. Tudo bem, meu amigo? Ai, eu tô bem, e vocês? Tudo bem? Gil tá aqui prestigiando aqui esse evento junto com todos. Gente, tá demais, Má. Parabéns, meu amigo. Você gostou, meu amor? Em casa. Nem parece que a gente tá numa TV. Nem parece, né? Não. Mas esse foi a intimidade das pessoas. Quem não se conhece, já se conhece.
É muito legal. Mas, Ju, isso foi pensado justamente para isso. Porque eu falei, eu quero um evento que as pessoas fiquem à vontade, interagem. Eu não quero nada comercial, eu não quero falatório, ninguém eu não tá quero falando de negócios aqui, nada. E não foi para isso. O pessoal do comercial desceu com um crachá no pescoço. Mas, gente, tira esse crachá. Tira o crachá, vocês não estão aqui trabalhando. É para vocês socializar, interagir. É um evento leve. A gente quis transformar aqui no espaço da nossa emissora hoje um pouco do que vai ter na Expo Ingá. Ai, tô ansiosa. Não, e eu tô super ansioso. Gente, o estande tá tão lindo. E outra coisa, a Ju, assim como eu, vai estar os 11 dias, a gente já tá programando. Ó, entrevista, podcast, confusão, conversa, risada. E nos programas também vai ter pequenas doses homeopáticas do que foi a Expo para todo mundo. Então, ó, informação é que vocês vão ter em primeira mão, sem dúvida. E muitos presentes para vocês. Ai, presentes pra vocês. Vamos se amar. Beijo. Obrigada. E agora, estou aqui ao lado desse meu amigo, apresentador, que apresenta o programa do meio-dia, o programa do Beija-Flor, o Beija-Flor. Que um dos motivos desse evento que está acontecendo hoje é para apresentar o público presente e para vocês aí de casa a estreia do novo produto, do novo programa apresentado pelo Beija, que é o Brasil Urgente. Obrigado, Mar. Obrigado. Aliás, parabéns pela festa. E, na verdade, é um desafio, né? A vida da gente, ela é feita de desafios. E a cada desafio que vai surgindo, a gente vai se fortalecendo. Aí eu vejo como um grande desafio pela frente. E algumas pessoas dizem assim, ah, o programa do Beija-Flor. Não, o Beija-Flor é o menos importante, né? O que aparece lá na tela da televisão. Mas nós temos uma grande equipe, uma grande estrutura. E vamos em frente com esse desafio aí, que se Deus quiser, vai dar tudo certo. É, o importante é a gente fazer aquilo que gosta, né? E eu digo sempre o seguinte, Chitãozinho e Chororó tem uma música que diz, nascemos para cantar. E eu digo que eu nasci para me comunicar. E eu faço rádio das 7h30 às 10 da manhã, aí entramos no ar às 12 horas, vamos até a 1h40, agora com o Brasil Urgente entrando no ar às 16 até às 17h40, mas eu não tenho isso como um sacrifício, não. Eu tenho como uma missão, vou fazer com muita dedicação, porque é o que eu gosto de fazer. Só para a gente finalizar, Beija, o meu desejo para você, e olha que honra de poder fazer parte, estar junto com o Beija nos bastidores e poder também acompanhar toda a parte de marketing, de ações, de eventos. Parabéns. Você sabe que você pode contar sempre comigo. Eu sei disso. Obrigado. Muito obrigado. Que Deus nos abençoe. Amém. E nos proteja sempre. Amém. Grande Mar. Gente boa, viu, gente? Ó. E agora, o programa... Essa matéria está chegando ao fim, mas eu estou aqui para encerrar essa matéria incrível e compartilhar com vocês essa pessoa incrível, ela que é responsável, que comanda com muito sucesso, junto com toda a direção da TV Maringá Band, Márcia Maricelli, minha diretora, no qual eu tenho muito carinho, respeito, admiração e muito amor. Ela que respira a Expo Ingá há mais de 20 anos e eu junto com ela já estou uns 15, né, minha mãe? Já temos 15 anos já juntos, graças a Deus. Obrigado, muito obrigado. Eu que agradeço. Falar aqui com o programa Up. Obrigado por me permitir trabalhar na empresa da sua família, de poder levar para vocês aí de casa. Isso que a gente transmite, amor. E a gente se dedica, né, Márcia? Na época da Expo Ingá, a gente sempre está junto, escolhe imóveis, e aquele perrengue, muda coisa, e faz evento, estamos cansados, anda, compramos panela, lembra? Compra as coisas. Ou seja, e esse ano não vai ser diferente, porque, aliás, esse ano vai ser incrível, porque o estande da TV Maringá vem com uma novidade incrível, né, Márcia? Eu estou confiando em você, está tudo muito bonito. Pode ter certeza que vai ser um sucesso, mas assim, quero só enaltecer e dizer muito obrigado. Obrigado por ser essa pessoa tão querida. Gente, que chega, que é querida, que atende as pessoas. Vocês que estiverem lá na Expo Ingá, vocês vão conhecê-la pessoalmente, porque nós ficamos lá embaixo interagindo, conversando com as pessoas. E vocês vão entender o que eu estou falando dessa pessoa maravilhosa, o coração que ela tem e a forma que ela trata todo mundo aqui
da nossa emissora. Então, Márcia, a gente vai ficando por aqui e eu quero dizer meu muito obrigado eu e parabéns. Eu que agradeço você pelo todo o teu carinho, pela tua dedicação. Você está de parabéns, Mar. A festa foi uma maravilha, veio bastante gente. Você está de parabéns, nota 1000 para você. Oh, meu amor, muito obrigado. Ó, e como sempre, agora a gente vai mandar um beijo junto, hein? Como sempre, aquele meu, aquele seu, aquele nosso. Beijo, ó, imenso. Tchau. Tchau, tchau. Meus amores, foi um sucesso. Quero agradecer a presença de todos presentes aqui, Maria Clésia, toda a diretoria da Rural. E agora eu tô indo para um rápido intervalo comercial, mas não saia daí, daqui a pouquinho tem mais programa. Stone Segurança, sua tranquilidade em boas mãos. Oferecemos serviços de segurança VIP, armada e desarmada, para empresas e eventos no Paraná e Mato Grosso do Sul. Além disso, proporcionamos limpeza e conservação para manter seu ambiente impecável. Com rigor na seleção de nossos colaboradores, garantimos excelência em trabalho, visando sempre a satisfação total de nossos clientes. Na Stone Segurança, sua proteção é mais que um compromisso, é a nossa missão. Seja bem-vindo ao Instituto Gold. Nossa missão é cuidar de cada história de pele, exaltar o amor próprio e transformar a carreira dos profissionais injetores. Equipe altamente qualificada, multidisciplinar. Oferecemos tratamentos faciais, corporais, estética bucal. Eu espero você para viver uma experiência Gold. A exclusividade, praticidade e modernidade terão um novo endereço em Maringá, com áreas comuns para você realmente viver em harmonia com seu estilo de vida, onde cada ambiente foi projetado para que você desfrute confortavelmente de todos os momentos com a sua família. E tudo isso em uma localização de maior valorização imobiliária da cidade. Venha conhecer o Imperium Park Residence e dê esse presente para o seu futuro. De volta com o nosso programa Up e vamos ver junto esse quadro que eu adoro, que é o Fashion Up com o nosso amado Joe Apple. Quiet Luxury. Você já ouviu falar em algum lugar sobre esse termo? Quiet Luxury, ou luxo silencioso, é a grande tendência do momento. Essa tendência, ela se caracteriza por roupas extremamente discretas, onde o foco é na qualidade, modelagem, caimento e matéria-prima. Quiet Luxury se enquadra em peças onde não trabalhamos com logomarcas, onde as logomarcas não são visíveis. Diferentes de marcas como Louis Vuitton, Burberry, Gucci, Prada, Dior, ao qual o minimalismo e a discrição é priorizado. Três marcas de moda que são Quiet Luxury: Brioni, Emergildo de Zegna e Loro Piana. Essas três marcas ficaram populares, no sentido de conhecimento, através de uma série do HBO Max chamada Succession, onde os atores usam somente marcas discretas. A princípio você olha, você acha que é um blazer comum, uma calça comum, mas quando você vai ver a etiqueta, ali realmente está o santo graal da moda e da qualidade premium desse mercado extremamente seleto. Quiet Luxury visa modelagem, caimento e matéria-prima, ao qual os consumidores dessas marcas visam e priorizam a qualidade dos seus produtos. Desde o caimento, a matéria-prima, são marcas focadas em uma qualidade premium, voltado totalmente para o grupo de bilionários, os reais ricos. Então, os bilionários, ao invés de dar 5 mil euros em um cachemir da Louis Vuitton, eles preferem dar 32 mil, ao qual uma marca que ninguém vai saber. E não vai ter por aí, e eles não vão ver esse produto sendo replicado em outras pessoas. Quiet Luxury, então, preza por descrição dos seus produtos, aonde o público-alvo são as pessoas mais seletas e exigentes no quesito de qualidade de produto, qualidade de peças, se distanciando de tudo que tem um apelo e approach popular, tudo que é loud, tudo que é extra. Quiet Luxury, luxo silencioso. Joe, nosso querido apresentador desse quadro que a gente ama, né, que é moda e conhecimento sobre o assunto que a gente adora compartilhar aqui com vocês. E agora
Eu Nunca, com minha querida amiga Elaine Leão. Olá, meus amores, entrando no Maru. Eu Nunca do Up, diretamente aqui no escritório do Banco Fixbank, primeiro banco digital paranaense. Nesse quadro Eu Nunca, recebendo a minha querida amiga Elaine Leão. Seja bem-vinda sempre aqui no nosso programa, meu amor. Prazer novamente participar desse quadro, do seu programa, e muito obrigada pelo convite. Sempre é uma honra estar aqui. E é a sua primeira vez agora na nova temporada do Up 2024. Primeira vez. Já participou das outras temporadas e é sempre uma delícia, né, mãe? Ai, eu adoro. Somente esse quadro, Eu Nunca. Eu adoro. Não, eu sou suspeito pra falar do Eu Nunca, porque é um dos... Todos são os meus preferidos, mas o Eu Nunca, eu adoro um pouquinho mais. Meu amor, tá preparada? Preparadíssima. Vamos lá, então? Bora. Então, bora começar. Pode mandar aí. Eu começo? Quer começar ou quer que eu comece? Eu começo. Então tá. Já beijou duas pessoas em uma noite? Uma balada... Churrasquinho dos amigos, não importa. Eu já. Já? Vai dizer que você não. Ah, nem na adolescência e tal. Já beijei muito mais que dois, filha. Jura que você nunca beijou? Não. Eu sou mulher apaixonada, filha. Eu sou romântica, não consigo. Ah, então tá. Não, vai bebe, né? Ah, é verdade, já. Já tava até esquecendo. Eu já, então, né, gente? Mas, gente, pelo amor de Deus, isso faz muito tempo. Hoje... Ah, sei. Hoje é verdade. Tá bom. Eu nunca dei um tapa... No rosto de alguém. Já. Eu já também. Nunca mais. Eu já, se me irritar, eu dou de novo. E se depender, eu vou dar hoje ainda. Porque, af, Maria. Meu Deus. Se... Não, mas eu não. Foi... Não faria mais isso. Duvido. Eu nunca dei de presente algo que ganhei e não gostei. Você ganha e você passa pra alguém. Ah, sempre, vários. Não. Com certeza. Não. Principalmente quando você recebe... Não. Eu agradeço. Mas eu não vou ficar com uma coisa que eu não gosto. Pessoa, eu posso chamar, não. Porque às vezes eu não gostei, mas a outra pessoa gostou. Então por que, que a gente não gerar gentileza através de uma tão linda que a pessoa teve pra gente? A gente não estender não. A situação. Não, nunca fiz isso. Eu já, então. Fica lá guardadinho, mas não dou. Eu nunca consegui algo... De graça, dando em cima de alguém. Já consegui drink. Então você conseguiu algo. O barman. Você não conseguiu nada? Não, infelizmente, né? Nossa. Ah, gente, eu tenho que beber. Você vai ficar bêbado pelo jeito, né? Agora é você, amor. Tá. Eu nunca fingi que estava no celular para evitar falar com alguém. Nossa. Eu também. Várias vezes. Cadê a garrafa, né? Então. Eu já fingi. Também uso muito fingir que tô mandando WhatsApp. Não, eu áudio. Não. Assim, eu garra um assunto telefone, aqui. Que nem tá tocando, tem nada, tem ninguém falando. O meu não toca mesmo, né? Só porque não vibra. Eu nunca fiquei com o irmão, ou irmã de um amigo. Eu nunca. Eu já. Mas era na adolescência, não já. Na boa experiência, não, tá? Depois você vai lá... Ai, briga, cara. Ah, vira um fuzuê. Aí eu tô com ciúmes. Eu nunca menti para meus pais sobre onde eu estava indo. Nossa. Ai, minto até hoje. Pulava a janela ainda. Tadinho. Meu aqui. Eu nunca usei Crocs. Eu já e tenho e adoro. Acho super confortável. Não, nunca. Você nunca usou? É uma delícia. É. Não, e agora dá pra customizar. Fica uma graça. Pode. Agora você, meu amor. Vai, vestir. Eu nunca traí um namorado. Eu nunca. Eu nunca. Você já? Olha, tá bebendo já, né, minha filha? Mas eu nunca traí. E é verdade, tá? Você sabe? Você tá falando, eu acredito. Não, é verdade, gente. Eu nunca namorei. Então como é que eu vou fazer uma coisa que eu nunca fiz? Então, tá tudo certo. Ah, então é compreensivo. Agora é você. Não? Não, sou eu, né? Eu nunca deixei meu celular cair na privada. Eu nunca também. Também não. Graças a Deus. Você? Eu nunca criei uma conta falsa nas redes sociais. Ah, falsa sim. Eu uso, eu já criei, tá criado e tô usando ainda. Até hoje eu tenho. Na raiva quando a pessoa bloqueia a conta falsificada. Não, fake, você tem que né? fazer uma falsa bem. Ah, mas é muito difícil. Não tô com nem da minha verdadeira.
Eu nunca fui em uma festa sem ser chamado. Várias, já fui em casamento, já eu. Nossa, festa várias. Em república. Uhum. Já foi. Comentei o noivo, a noiva. Aquele monte de gente lá, você acha que eles conheciam todo mundo? Imagina, nunca. Eu ia achar que eu era amigo dos pais de alguém lá de dentro. Agora a sua última? Não. Então, acabou aqui? Foram seis, aham. Aqui. A minha também foi também. Meu amor, adorei. É sempre um prazer ter você aqui no nosso programa. Isso é uma delícia participar desse programa. Eu adoro você aqui, eu adoro você fora das telinhas, minha amiga querida, sempre presente nos eventos, sempre com a Distribuidora Leão, apoiando aqui os nossos quadros, apoiando o programa. Inclusive, Toque Gourmet tem um toque muito especial da Distribuidora Leão, né, meu amor? Com certeza. É sempre um prazer ter você sempre aqui comigo. É um prazer estar sempre com você. E pra vocês aí de casa, como sempre, aquele meu beijo imenso. Tchau, tchau. Vocês aí de casa já sabem que eu adoro esse Eu Nunca, né? Compartilhar um pouquinho das nossas intimidades com vocês aí de casa. E agora eu tô indo para um rápido intervalo comercial, mas daqui a pouquinho tem mais. Programa Eu. Seja bem-vindo ao Instituto Gold. Nossa missão é cuidar de cada história de pele, exaltar o amor próprio e transformar a carreira dos profissionais injetores. Equipe altamente qualificada, multidisciplinar. Oferecemos tratamentos faciais, corporais, estética bucal. Eu espero você para viver uma experiência Gold. Stone Segurança. Sua tranquilidade em boas mãos. Oferecemos serviços de segurança VIP, armada e desarmada, para empresas e eventos no Paraná e Mato Grosso do Sul. Além disso, proporcionamos limpeza e conservação para manter seu ambiente impecável. Com rigor na seleção de nossos colaboradores, garantimos excelência em trabalho, visando sempre a satisfação total de nossos clientes. Na Stone Segurança, sua proteção é mais que um compromisso. É a nossa missão. A exclusividade, praticidade e modernidade terão um novo endereço em Maringá. Com áreas comuns para você realmente viver em harmonia com seu estilo de vida. Onde cada ambiente foi projetado para que você desfrute confortavelmente de todos os momentos com a sua família. E tudo isso em uma localização de maior valorização imobiliária da cidade. Venha conhecer o Imperium Park Residence e dê esse presente para o seu futuro. De volta com o nosso programa Up e vamos aprender a partir de agora como cuidar do nosso cabelo com a doutora Tamara Vanzella. Ela é médica dermatologista especialista em tratamentos capilares. Olá, meus amores, e hoje eu tô aqui ao lado da doutora Tamara Vanzella. Ela que é médica especialista em transplante capilar e também em tratamentos capilares. E hoje a gente vai falar sobre mitos e verdades. Doutora Tamara, é sempre um prazer te receber no nosso programa. Eu que agradeço, mas mais uma vez aqui, eu adoro estar aqui. E eu adoro sempre te receber e compartilhar todo o seu conhecimento com nossos telespectadores. E agora eu peço licença para vocês aí de casa para pegar meu celular, que aqui está as minhas perguntas, os mitos e verdades, que assim como eu, vocês também devem ter essas dúvidas e a gente vai esclarecer agora com a doutora Tamara. Doutora, usar boné causa queda de cabelo? Não, mas isso é um mito, tá? O boné não tem culpa nenhuma. O que acontece é que muitas vezes os homens usam boné porque já estão com uma queda de cabelo, já estão com falhas. A hora que começa a aparecer as primeiras falhas, usa o boné, não faz o tratamento e continua a progredir a calvície. E aí o boné leva como culpa, mas ele não tem relação. O problema do boné é você usar ele com o cabelo molhado. Isso que eu ia te perguntar, doutora. É, abafado. Porque aí você porque você pode prevalecer a dermatite seborreica, a caspa, então aí não é legal. Mas para falha, para queda, ele não tem interferência nenhuma. E outra coisa, doutora, lavar o cabelo diariamente ou várias vezes por dia, isso afeta a queda, ele danifica, afina o fio ou não? Não, tá? Não tem problema. O que os estudos científicos mostram é que lavar de 5 a 6 vezes por semana é benéfico, ou seja, quase todos os dias. Isso tira a sujicidade, tira as secreções do couro cabeludo e ajuda na saúde do folículo piloso. Então, lavar bastante cabelo não aumenta a queda. O que acontece é o seguinte, quando a pessoa ela está com queda de cabelo, o cabelo vai caindo ao longo do dia e vai emaranhando
no próprio cabelo e não cai. Quando você lava, esse cabelo que caiu ao longo do dia, ele se desprende. E aí cai na mão muitos cabelos. Então as pessoas associam, ah, eu tô lavando, na hora que lava é que cai. Então eu vou parar de lavar porque é lavar que tá fazendo arrancar. E não, é isso. É que a lavagem vai retirar um fio que já caiu, só tava lá emaranhado. Então você pode lavar o cabelo, inclusive quem tem couro cabeludo oleoso deve lavar o cabelo. É mais saudável lavar do que não lavar. E doutora, o uso excessivo de tinturas, de produtos, pessoas assim que usam muito produto de tinta, descolorir o cabelo, isso causa queda? Mas isso não causa queda, isso causa quebra. É importante a gente diferenciar, tá? Então, uma pessoa que pinta o cabelo sempre para esconder os brancos, ela vai ter mais queda? Não, isso não é verdade, tá? Mas se ela não cuidar, ela pode ter mais quebra. Principalmente as mechas, que é a descoloração ela afeta muito o cabelo, então não é proibido fazer, claro, mas tem que, eu faço inclusive, mas tem que ter um cuidado muito intenso com esse fio e o alisamento. O alisamento também é um dos maiores danos do fio e também leva à quebra, que é aqui ó, quebrar no meio e não cair na raiz. Agora tintura, esses excessos de químicas não levam à queda, tá? Mas levam à queda. E outra coisa, doutora, que eu já fiz, minhas amigas já fez, inclusive eu já fiz nelas, é, gente do céu, cabelo branco, pelo amor de Deus. Pá. Arrancar. Pode? Pode, mas assim, poder não pode, né? Porque você vai estar arrancando um cabelo, à medida que você arranca todos os seus cabelos, cada vez que você arranca o mesmo cabelo, pode ser que não nasça mais. Então, não é interessante você arrancar o seu cabelo, porque uma hora pode não nascer naquele lugar que você arrancou. Um fiozinho ou outro, branquinho. É melhor ter o branco do que não ter o cabelo. Ah, tá vendo? Né? O branco a gente pinta. É verdade. E doutora, a alimentação, ela influencia muito na queda do... na queda capilar? Sim, com certeza. A gente tem muitas... hoje em dia uma desnutrição. A gente vê até muitas pessoas que se alimentam bem, inclusive com nutricionista, seguem cardápio, mas tem uma má absorção. Então mesmo se alimentando corretamente, não conseguem absorver os nutrientes. E aí pode faltar, sim, principais vitaminas e minerais que vão levar à queda de cabelo. Então, por isso é importante, além de ter uma alimentação saudável, ter uma absorção saudável. E aí envolve intestino, envolve outros mecanismos que também são importantes. E tem alguma fruta ou verdura ou legumes que tem um potencial mais ativo pro cabelo? O que a gente... muito importante é o ferro. Então, são aqueles vegetais verdes escuros, são muito interessantes pro cabelo. E proteína, tá? Proteína seja de fonte animal ou vegetal, porque 80% do nosso cabelo é proteína, então nós precisamos da proteína para formar o fio. E doutora, a questão assim da água fria ou da água quente, existe algum mito, alguma coisa? Não. Pode, tanto água fria quanto água quente não faz mal ou não? Sim, ela existe. A água quente, ela prejudica o couro cabeludo, tá? Por quê? Porque ela vai favorecer o aparecimento da dermatite seborreica. Então, naquelas pessoas que têm o couro cabeludo mais oleoso, que tem uma tendência à caspa, a água quente vai piorar. A água fria, ela ajuda a selar as cutículas, a fechar. Então, é mais interessante lavar com água fria. Claro que não precisa tomar banho gelado, mas também não precisa tomar banho pelando, né? Uma água morna é o interessante. A questão do sol. O sol, geralmente praia, piscina, verão. O sol, ele também danifica o cabelo? Com certeza, né? Os raios ultravioletas, eles vão alterar as proteínas do nosso fio. Então, já tem estudos mostrando diminuição da massa capilar, da quantidade de cabelo, por conta da ação dos raios ultravioletas. Além do mais, o sol no couro cabeludo, que também pode causar queimaduras. Então, é muito importante usar protetor. A gente tem protetor tanto para o couro cabeludo quanto para o fio. Dessa forma, você pode tomar o sol com segurança. A temperatura do secador, doutora, tem que ser uma temperatura mediana, pode ser tanto fria ou quanto quente? Tem que ser morna. Os cuidados com o secador, uma temperatura morna, 15 centímetros de distância, não grudar no cabelo porque queima, e usar o protetor térmico sempre. Ou seja, então aquelas famosas escovas que vai, rotativa, que vai direto com o couro, no couro cabeludo, elas danificam. Você pode usar... Danificando. Você pode usar de vez em quando, mas diariamente pode sim danificar o cabelo.
Ou seja, né, doutora, tudo que é muito excesso, tipo, dormir com o cabelo molhado, secar o cabelo com secador muito quente na cabeça, usar, tomar banhos quentes em temperatura, tudo isso afeta a problemas que a pessoa vem ter, que vai surgir por causa desse uso excessivo. É, eu acho que a gente tem que ter um cuidado, tudo que é demais vai causar um problema. Então, saber dosar aquilo que você vai fazer no seu cabelo, escolher um dano para ele, não todos, e fazer os tratamentos necessários para ajudar a danificar o menos possível. Doutora Tamara, muito obrigada. É sempre um prazer ter você aqui ao meu lado, compartilhando todo o seu conhecimento nessa área incrível que você atua com grande maestria. Eu que agradeço, Má, mais uma vez estar aqui, é sempre um prazer. Agradeço a atenção de toda a equipe e obrigada. Eu que agradeço sempre. E para vocês aí de casa, como sempre, aquele meu beijo imenso. Tchau, tchau. Doutora Tamara, sempre um prazer ter você aqui no nosso programa UP. Aliás, vocês aí de casa vão ver muito ainda a doutora Tamara, a doutora Fabiola Tasca, a doutora Ingrid Castilho, que faz parte ali do grupo da clínica da doutora Fabiola Tasca. E agora, momento empresarial com Carla Demétrio. Está começando mais um quadro Momento Empresarial. E o assunto de hoje é sobre defesa de marca. Você deve estar acompanhando no Instagram, em todos os canais de notícia, os maiores burburinhos sobre Meta, Verti, que agora vai ser Veja, em relação aos seus direitos de uso de marca, ou seja, empresas enormes que perderam o direito de usar a marca aqui no Brasil. Mas e por que que isso acontece? E como que você pode fazer para não correr esse risco e defender a sua marca? Como nós falamos no nosso primeiro episódio, o primeiro passo é você fazer o registro de marca. Mas se você ainda não tem, corra e faça uma consulta, porque exatamente como os casos da Meta e do Verti, para que você consiga o direito de uso, você precisa ter a disponibilidade de uso e outra marca não já ter realizado antes de você o processo de registro. Mas o que acontece se você detectar que outra pessoa está usando a sua marca? O primeiro passo é notificar extrajudicialmente essa pessoa. Você sabia que se você tem um registro de marca, você tem direito a multa, indenização e até mesmo a entrar com ação penal contra essa pessoa por crime? Ela vai estar cometendo um crime. Então não admita plágios ou cópias do seu nome. Para que você consiga se defender, você tem que agir. E o primeiro passo é notificação extrajudicial, concedendo um prazo para que ela pare de usar a sua marca. E se ela não acatar, você vai então entrar com ação judicial e exercer o seu direito de defesa para que aquela pessoa deixe de agir contra a sua marca. Encerramos por aqui, mas semana que vem nós teremos mais assuntos de defesa de marca e também mais casos para que você consiga consolidar o seu negócio. Sábado, 11 horas da manhã, aqui no programa UP. Até logo! Obrigado, doutora Carla. Sempre muito bom ter você aqui no nosso programa UP, compartilhando toda essa sua bagagem profissional com os nossos telespectadores. E, meus amores, tudo que é bom dura pouco, mas sábado que vem tem mais programa UP aqui na TV Maringá. Eu tenho um encontro marcado com vocês. Como sempre, aquele meu beijo imenso. Tchau, tchau.